deixa 20 segundos. Muito obrigado, Sra. Presidente, Sra. Ministra, Sr. Secretário de Estado, Srs. E Srs. Deputados. Hoje o Governo, com a sua proposta de Lei 160-12, propõe-nos a criação da Comissão de Acompanhamentos Auxiliares da Justiça. Devemos, desde logo, referir que nenhuma objeção de princípio temos à proposta, pelo contrário, ela vai ao encontro de uma realidade sentida, sendo certo que ela, obviamente, como qualquer proposta, aliás, a Sra. Ministra reconheceu, disponível para ser melhorada, não é isenta de críticas, e uma delas, obviamente, não pode deixar de passar aquilo que é, aliás, numa crítica que não acompanhamos, mas que registamos por parte do Conselho Superior da Magistratura, que acusa esta proposta de uma governamentalização da justiça, achamos que é. Não é irrazoável que numa fase de implementação de uma entidade nova haja uma possibilidade de monitorização por parte do Governo, sendo certo que, Sra. Ministra, também um ponto em que discordamos, a tutela inspectiva não se esgota naquilo que Vossa Excelência referiu. Ou seja, na prática, esta proposta, na medida em que atribui ao titular da pasta da Justiça, ainda em fase de construção da entidade, é certo, mas que atribui no seu artigo 16º a capacidade para homologar um regulamento interno no qual as funções, competências e organização da própria entidade ainda terão que ser densificadas, vai-se um pouco mais do que uma mera tutela inspectiva. Mas repetimos, obviamente, reconhecemos que estamos a falar de uma fase de instalação e, portanto, também acompanharão essas críticas as competências para a aprovação do plano de atividades e orçamento e que, portanto, a natureza de entidade administrativa independente, se é certo que acompanha a necessária independência ao nível da organização e funcionalidade, não deixa de merecer algumas críticas relativamente a esta matéria. Há uma referência que também foi feita relativamente às entidades que sucede, e obviamente ainda bem que sucede, mas não pode deixar de ser dito que algumas das competências que todos reconhecemos não foram corretamente exercidas, foram também por falta de meios. Portanto, é justo reconhecer que quem desempenhou funções eventualmente não as terá podido desempenhar como queria, por crónica carência de meios, mas digamos que reconhecemos que a economia de escala permite atrair vantagens. Sra. Ministra, só uma questão também, referiu há pouco o apelo que lança esta Assembleia para alterar esta proposta de modo a proceder àquilo que, se eu bem percebi, é uma alteração ao Código Penal, ou seja, uma qualificação dos crimes cometidos contra os agentes de execução. Nós acompanharíamos essa preocupação, mas estranharíamos que a solução preconizada fosse esta e, portanto, aproveito e vejo que Vossa Excelência tem ainda tempo para prestar os esclarecimentos devidos, mas, portanto, é uma proposta que não nos merece objeção, sendo certo que a sua densificação ainda em especialidade carecerá de algumas apreciações que condicionarão, obviamente, a nossa votação final. Muito obrigado.